Ficou, dizemos, com o Santo Acordo, ou está na exposição. Santa. E agora o skate está a fazer um bom trabalho. E o rugby também está a fazer um bom trabalho, sem querer descurar das outras, mas enfim. Aconteceu a primeira competição a nível da cidade de Maputo, o torneio B-Golly, e conhece o vencedor desta grande prova que aconteceu aqui na escola primária, Filipe Samuel Magalha. Concentração de skatistas de diferentes idades em ambos os centros na escola primária Filipe Samuel Magalha, na cidade de Maputo. Motivo: acompanhar a primeira prova do ano em skate, B-Golly. É o nome da competição que procura quem mais salta com skate e backflip júnior. No meio de vários profissionais, Joel, skatista, já 7 anos, foi o master, superou todos os varões e bateu o recorde. Foi muito reunido, foi uma competição mesmo cheia de competidores potentes. Bem, embora tenha sido um bocado difícil ultrapassar os varões, mas é mesmo possível. Foi só questão de acreditar. Sem vínculo com alguma associação, Joel tem um excelente domínio da prancha. Aposta mais no skate de rua e por isso não teve dificuldades para ser o B-Golly. 30 mais truques, a velocidade, a mostrar a velocidade. Porque existe a rampa, existe a street, existe o freestyle. Neste caso, a street seria mais o flat ground, skatear nos passeios. Uma das novas apostas desta modalidade radical, Noel Costa. Era um dos skatistas tido como a provável revelação da competição, mas os cálculos de voz não foram bem tirados pelo pequeno skatista. Noel foi eliminado nos 88 centímetros. Foi bom participar dessa prova de B-Golly, porque já queria saber quanto eu posso terminar na minha meta. Skate, educação contra droga e álcool nas escolas foi o lema escolhido para a primeira aparição da Maputo Skate na organização de provas na presente temporada. Olhando para a realidade atual da juventude e pelas notícias que a gente vê a falar de estudantes que levam as drogas para a escola, levam água para a escola, bebida, a juventude diz que não tem coisa para fazer, e nós estamos aqui a tentar ocupar a juventude com desporto e saúde. Para a especialidade B-Golly, é usado um metro para tirar as medidas exatas do verão, que vai subindo em cada etapa que os skatistas vão superando a altura. Os skatistas voltam a competir a 21 de julho corrente, no Dia Internacional do Skate. As mais variadas manifestações esportivas estão expostas aqui. O esforço dos esportistas moçambicanos é reconhecido aqui no replay todos os sábados às 12 horas. Contamos consigo até perto das 13 nesta viagem global do desporto nas suas mais variadas manifestações. Demov, ontem tu estavas no pavilhão a cobrir o basquete. Alguma recomendação para que esta modalidade também se torne numa exposição como o basquete, também o futebol? Mas eu faço mesmo pelo máximo esportivo, não me deixo nem vir a minha colega de painel. O máximo esportivo tem essa componente de vender o produto, não nos enganemos quanto a isso. Vender tudo, tanto do ponto de vista do atleta, tanto do ponto de vista do próprio clube, da modalidade e da associação. E o skate tem muito disso, nós ainda encaramos o skate como uma atividade respeita por, de uma certa forma, por marginais, né? Ainda não enquadra esse grupo de profissionais de esporte como pessoas que estão para contribuir para o esporte nacional e que façam atividades saudáveis. Associamos muito mais com atividades relacionadas com álcool e droga. Não é por acaso que vimos na peça que passou o lema fala exatamente do álcool e das drogas. E é um bom momento para tentar fechar, a comportar essas diferentes opiniões que pensam de forma diferente e alertar tanto para os que estão nesta via e os que pretendem ingressar nessa modalidade esportiva que tem muita adrenalina e que tem espaço para conquistar. Tu consegues skatear? Não, tem outras modalidades. Outras modalidades. Há já algum subsídio a acrescentar aqui no dia 9 em relação a esta especialidade que é o skate? Que está ainda à procura do seu espaço. Há bem pouco tempo esteve cá em Moçambique, um holandês está a fazer um documentário em relação ao skate e Moçambique foi o 17º país do escalado. O que é que estamos a precisar para termos esta modalidade sobrevoar, não é? Em diferentes pavilhões. Mesmo sem apoio, a Associação do Skate está a trabalhar
começaram a organizar as provas, agora tiveram este holandês a fazer um documentário, que já tivemos esse nos grandes, em muitos países da África, uma das prioridades foi Moçambique, e foi muito bom para o crescimento, e eles já estão a criar alguns produtos de marca própria, então com algum apoio, a busca vai crescer mais. A gente é muito atenta. Disse bem, muito bem, estão a criar alguns produtos de marca própria. Sim. Sim, senhora. É por isso que a nossa produção convidou para aqui hoje. Muito obrigada. Exato. Queremos agradecer também a si, estimado telespectador, que acompanhou. Estamos em direto no domingo, a partir das 16 horas, temos a reposição deste espaço que coloca várias modalidades a nível nacional e internacional. Agora vamos falar de ténis. O Rui Natal.